Nada mal este lugar, Eivor. Nada mal. Posso te ajudar com alguma coisa? Sigurd quer a sua forja funcionando o quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma Vikingur, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. Eu farei um convite para ir conosco. Mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não um machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro. Bandidos sabem tão bem quanto nós. Monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos. Estiquem seus ouvidos e escutem todos. Pelo bem do clã, é hora de irem uma Vikingur. Hoje nós atacaremos para amanhã podermos construir. Finalmente! Vamos quebrar esses monastérios cristãos como ovos de galinhas! Os saxões sabem que estamos aqui, Deg. Os monastérios deles estarão bem protegidos. Ah, protegidos por nada mais que padres e reza, eu aposto. Liberar vela! Canta pra gente. Ah!
flanco! Que ferramenta! Desiste, Krumi! Stay.
assassino. Escapar.
Você vai pagar! Vamos atacar os miseráveis! Eivor, olha lá! Vambora, sai! Eu tô pronto! É só dar Eu ataco por Cristo!
Finn um dir grípat. Este foi um bom dia e todos vocês fizeram um ótimo trabalho. Hora de voltar pra casa e descarregar tudo. Tem certeza de que não tem mais algumas pepitas de ouro escondidas em algum canto? Meu instinto diz que não. E aí, Eivor? Contou quantos? Contar? Deg, não preciso contar quantos eu mato. O número é alto demais. Até parece, vaca de lobo. Eu matei 26, eu acho. Não tinha nem uma dúvida. Não, você não viu eles. Eles atacaram da floresta. Ergam a vela! Steed, my words gain wings. Já está de volta?
Que maravilha, Eivor. Uma forja maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas e equipamentos, eu sou o seu melhor homem. Eu virei, Gunnar. Não tenha dúvida. Ah, os deuses estão sorrindo para nós hoje, Eivor. O que você tem para mim hoje? Ah, essa é muito boa. Eu consigo para você facinho. Trabalho bem. Preciso ir. Até breve. Cuide-se, camarada. Saxões dividem seus reinos em territórios menores, os ditos condados. Eivor! O que você vai guardar neste quarto? Minha melhor arma, porque esse quarto é seu. Aqui você pode deitar a cabeça, pendurar o machado ou ouvir seus pensamentos. É do seu agrado? Combina bem comigo, mas eu não seria menos feliz me alojando com os combatentes no cais. Não preciso de tratamento especial. Isso não é tratamento especial. Quero você aqui na casa comunitária, perto de mim. Eu sou o Yao desse clã, mas você e eu lideramos juntos, como sempre. Então se familiarize com seu quarto e quando terminar, me encontre nos estábulos. Uma cama melhor que muitas em que já dormi. Ótima para me recuperar. Uma caixa de correio para recados e pedidos. Não é muito, mas é meu.